A Prefeitura de Paranaguá, através da Secretaria Municipal de Obras Públicas, CEMOP, iniciou a pavimentação a quente na rua Manoel Correia. Serão investidos em torno de R$ 160 mil em aproximadamente 7 mil metros quadrados de pavimentação com concreto betuminoso usinado a quente. A equipe da Secretaria Municipal de Obras Públicas está fazendo o reperfilamento da via para que fique totalmente nivelada e assim colocar a emulsão asfáltica. Aqui na Manoel Correia, o investimento é em torno de R$ 160 mil. São recursos próprios da própria prefeitura, com o intuito de a gente poder melhorar as condições viárias da nossa cidade. Estão programadas mais 4 ruas, 2 aqui na região central e 2 em bairros, que são as ruas que também onde trafegam a parte de ônibus, onde trafegam um grande número de veículos, e que a gente está dando como prioridade para atendimento nessa primeira etapa. E o intuito do binário é nós tentarmos melhorar o fluxo dos veículos, no sentido de evitar esse congestionamento em determinados horários. Para melhorar o sistema viário da cidade, é a primeira rua a ser implantada para que flua melhor o trânsito. Quantos metros de asfalto quente que vai ser feito na Manoel Correia? Aproximadamente 7 mil metros quadrados. E além da pavimentação, qual que é o cronograma de obras da Secretaria? Bom, a gente está viabilizando asfalto e drenagem. Então, o bairro do Parque Agari, o prefeito pediu prioridade para que seja feito o manilhamento. Aproximadamente, acredito que uns 10 quilômetros de manilhamento em 6 meses. O prefeito determinou que seja feito 4 avenidas e vai dar um total de 21 mil metros quadrados. Esse serviço aproximadamente será feito em 2 meses e será em asfalto a quente. Os moradores da rua Manoel Correia estão satisfeitos com o trabalho que está sendo realizado pela equipe da prefeitura. Para nós isso é maravilhoso, porque nós tínhamos muito buraco, inclusive até agora, um dia atrás, estava intransitável, principalmente a lateral da minha casa, o barulho que fazia com os pneus. Maravilhoso a ideia de fazer esse asfalto, que vai ser o asfalto quente. Pelo menos a nossa rua agora não vai ter mais os problemas anteriores. De acordo com o secretário da pasta, mais benfeitorias serão feitas na localidade.